Escuta. Mano, é regra de luz. Vai, vou. Isso. Ah, tá. Isso. Nossa, deu um gravão. Mas é, né? É uma coisa que sabe fazer, cara. Ah, puta, sabe fazer isso. É, não, era. Mas eu disse isso, não, não, não. Eu disse, não, isso, não, não, não. Isso. Ah, mas não, que tá aí, sabe, não, que tá aí. Ah, como tá, só, não. Ah, tá, não. Oi, legal. Obrigado.
그거를 딱 안고서 예술 때렸다. 마지막 때 진짜 미쳐져서 아이고 곱답니다. 여기 잠만 좀 될까요?